Quem dá aos pobres não passará necessidade, mas quem fecha os olhos para não vê-los sofrerá muitas maldições. Provérbios 28, 27. Palavra de sabedoria, não feche os seus olhos para os necessitados. Amado, amada, a palavra de Deus falando muito forte aos nossos corações nesse minuto de sabedoria de hoje sobre o amor. O amor de Deus revelado em nós através das nossas atitudes. Atitude de se importar com a dor do nosso próximo. E que isso não seja só um discurso bonitinho. Que isso não seja só de palavras, porque falar é muito fácil. É a coisa mais fácil do mundo pegar um microfone aqui e chegar diante de uma rádio com milhares e milhares de pessoas me ouvindo para falar sobre generosidade e sobre amor. É muito fácil. Você estuda e fala. Difícil é fazer, difícil é viver. Não é? E aqui a palavra de sabedoria de hoje fala sobre a maldição de Deus sobre a vida de quem não se importa com a dor das pessoas. E o Senhor falou fortemente ao meu coração quando eu estive a meditar nessa palavra. E eu espero também que o Senhor fale ao seu coração. Porque quando se trata em olhar para o próximo, nós sempre temos desculpas. E eu aprendi nesses últimos dias que quem é bom em desculpa não é bom em mais nada. A gente tem uma mania terrível de se desculpar. Em apresentar justificativas que nem a gente acredita. E a gente quer que os outros acreditem. Ah, mas eu tenho meus problemas, eu ajudo fulano, ajudo cicrano, eu faço uma obra na igreja, eu tenho isso, eu tenho aquilo, eu não consigo, eu não tenho tempo, eu sinto dores, eu preciso disso, eu preciso daquilo, ninguém me ajuda, eu não vou ajudar também. Eu já fui traído, eu já fui machucado, alguém já se aproveitou de mim, agora eu não faço mais nada. Ei, se aproveitar de você, vão se aproveitar tanto ainda, viu? Infelizmente, eu tenho que dizer isso a você. Se te traíram já um dia, quem sabe você ajudou, ajudou, ajudou. E aquela pessoa até na justiça te colocou. Meu Deus. Aquela pessoa que você deu a vida por ela, pra ter ela perto. Você acha que você fez muito. Talvez você tenha feito mesmo. Aí aquela pessoa vai, pá, facada nas costas. Quem sabe você ajudou já um oportunista. Que nem tava precisando, quem sabe tinha até mais do que você. E você, na sua bondade do seu coração, ajudou. E isso esfriou teu coração. Esfriou teu coração porque você disse assim, a partir de hoje eu não vou mais ajudar porque eu fui traído nesse sentido. Me deram um golpe. Amado, amada, isso fica para um outro minuto de sabedoria. Nós precisamos agir até para ajudar com inteligência. A gente precisa entender os fatos, entender realmente a necessidade. Mas algumas vezes a gente não vai conseguir fazer isso. E no fim das coisas, o que importa é realmente se o nosso coração é parecido com o de Jesus ou se não é. Quer dizer que as pessoas que realmente necessitam vão ser prejudicadas por conta de um oportunista 2, 3, 10 que apareceram na tua vida? Será que os milhares que precisam da sua amizade, do seu apoio emocional ou financeiro também, serão prejudicados porque alguns infelizes, cavalos do demônio, apareceram na sua vida? Aí o diabo vai dizer, cumpri minha missão, esfriei um coração. Você está entendendo o que Jesus está falando com você no dia de hoje? Esfriei um coração. Era um coração bondoso, era um coração generoso, era um coração misericordioso. Estava bem parecido com Jesus e agora está parecendo com o meu.
entendendo? Tá entendendo que o diabo pode estar ganhando essa batalha, mas você vai dizer, a partir de hoje, em nome de Jesus, eu quero encerrar esse ciclo. O diabo é um perdedor na minha vida em tudo, e nessa área ele vai perder também. Aleluia, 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 aleluia. É assim, olha, eu conheço um tanto de gente que já não faz o que fazia antes porque foi traído. Vamos a um exemplo? Na obra do Senhor. Quantos não se envolvem mais na obra do Senhor? Quantos não querem mais nem ir para a igreja por conta de problemas que encontraram com seres humanos, lembrando, dentro da igreja? Aí Jesus faz sim, e a minha obra, o que tem a ver com isso? E o reino vai perder por conta de seres humanos que se deixaram ser usados por Satanás. E Satanás batendo palma, dizendo, cumpri minha missão. Esfriei um coração. Não deixe o diabo esfriar um coração. Amém? A Bíblia está dizendo assim, olha. Os corações frios sofrerão muitas maldições. Quer conferir? Provérbios 28, 27. Provérbios 28, 27. Quem fecha os olhos para não ver a necessidade do próximo, a necessidade da obra também, estou falando também da obra do Senhor, a necessidade, qualquer que seja, de uma palavra, de um alívio, necessidades emocionais de alguém, sofrerá muitas maldições. A gente não pode ficar alheio à causa daquelas pessoas que precisam de ajuda. Olha que coisa linda, como a Bíblia é maravilhosa. Vamos agora em Provérbios 29, 7. A Bíblia diz que o justo, o homem justo, o homem que luta pela justiça, não o perfeito, o homem justo, ele se informa da causa dos pobres. Mas o ímpio nem sequer toma conhecimento. Sabe o que é isso? É você buscar conhecer a dor das pessoas, saber as necessidades, ir até lá, aleluia, ir até lá. Eu fiquei sabendo que a irmã fulana está precisando de algo. Você não precisa ser rico, não, mas você pode exercer o amor de Deus e ir até aquela pessoa, conhecer mais um pouco sobre ela. Ei, você não vai fazer isso com a humanidade inteira, não, mas você pode fazer com uma pessoa, com duas, com três. Eu fiquei sabendo disso. Deixa eu ir lá. Tomar conhecimento. Se informar desta causa. Amado, isso é muito forte. Isso é o amor de Deus revelado em nós, seres humanos tão fracos, tão frágeis, tão pecadores. O amor de Deus exercido através da solidariedade. Do amor ao próximo. Quais são os mandamentos principais, os primeiros? Amarás ao Senhor teu Deus acima de todas as coisas. E amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Ei, isso é uma ordem. Ai, você ama o Deus. O Deus, é muito fácil amar a Deus, meu irmão. Eu vou fazer igual a Clarinha agora. Clarinha, minha filha mais velha. Eu já contei isso aqui, deixa eu contar de novo. É porque eu acho muito interessante o que Clarinha falou pra mim. É muito profundo, escuta. Um dia desse, Clarinha disse, mamãe, é muito fácil lhe amar. Porque eu disse que amava ela. Eu disse, Clarinha, eu te amo, tá, minha filha? Ela fez, mamãe, é muito fácil eu lhe amar, eu como filha. Porque, mamãe, você paga minhas contas. Você ficou grávida, você ficou gorda. Você me carregou, você me amamentou. Aí ela saiu dizendo um monte de coisa da cabeça dela. Você deixa de fazer suas coisas. Às vezes eu vejo a senhora aperreada. E a senhora ainda tem tempo pra ficar aqui comigo, fazendo minhas coisas. É muito fácil lhe amar. Agora a senhora me ama por quê? Por que a senhora diz eu te amo? O que é que eu faço pra senhora? Veja. Meu irmão, isso é muito profundo. Vez por outra eu lembro disso, porque eu me senti dizendo isso pra Deus. Deus, é muito fácil te amar. Tu me criaste, tu me livraste, tu fazes tudo por mim, tu cuidas de mim, tu és Deus de providência, tu me capacitas pra tudo. É muito fácil, mas o Senhor me amar. Aleluia, aleluia, aleluia. Aí eu digo, Deus, eu te amo. É fácil amar o próximo. Requer de mim exercícios. Foco naquilo. Porque o meu eu não quer fazer isso. Eu
Clarissa, humana, natural, homem natural, homem carnal, ser humano carnal. Eu não quero fazer isso. Mas eu preciso exercitar o amor de Deus. E é uma guerra. Você lembra que o apóstolo Paulo ele diz, eu sou miserável. Miserável homem que eu sou. O bem que eu quero fazer eu não faço, mas o mal que eu quero fazer, é rapidinho. Isso eu faço. Você está entendendo o que Deus está falando com você? Não feche os olhos para quem necessita. O justo se informa da causa dos pobres ou dos necessitados, diz em outra tradução. Mas o ímpio quer nem saber, sequer toma conhecimento ímpio. Tá nem aí. Veja outro versículo aqui muito interessante que nos revela a palavra de Deus. O generoso prosperará. Quem dá alívio aos outros, alívio receberá. Quem dá alívio aos outros, alívio receberá. É outra promessa. Você dá e você recebe. Você doa e você recebe. Aí eu não sei de quem. Se não for dos homens, de Deus, com certeza você recebe. Veja como é importante ajudar, socorrer os que precisam. Quanto mais você dá, mais você terá. Amado, amada do Senhor. Tem outra promessa aqui. Salmo 41:1. Bem-aventurado é aquele que atende ao necessitado. O Senhor o livrará no dia do mal. Eu só peguei alguns versículos aqui sobre esse assunto. E eu vejo como Deus ele nos convoca a amarmos uns aos outros, não só de palavras. Porque o amor de palavras, ele pode ser um falso amor. Porque eu posso dizer que te amo sem te amar. Falar é fácil, né? Eu posso dizer, conte comigo, quando eu não tenho disposição nenhuma de fazer nada por você. Conte comigo, eu te amo, né? Olhe para o seu irmão e diga, eu te amo, né? O pastor faz isso na igreja, eu te amo, meu irmão. Mas quando o irmão está necessitando da sua presença, necessitando da sua palavra, necessitando de uma ajuda sua em qualquer que seja a área que ele precisa, será? Será que ele conhece o amor de Cristo nos seus frutos, no fruto que você dá? Nisto conhecemos o que é o amor. Jesus Cristo deu a vida por nós e devemos dar a nossa vida por nossos irmãos. Eita, Jesus, pegou pesado, não foi agora? Uma vez Jesus estava pregando. O que você faz? Dá vida, Clarissa! Olha, uma vez Jesus estava pregando e as pessoas não aguentaram o que ele estava falando. Começaram a sair de perto dele. Aí Jesus ele olha para os seus discípulos e ele diz assim, e vocês? Vocês também vão sair? Vocês também não vão aguentar esse negócio, não? Aí Pedro faz, Senhor, para onde mais nós poderemos ir? Só tu tens as palavras de vida eterna, a gente aguenta. Diga assim, eu aguento, Jesus, eu aguento. Jesus está dizendo, olha, você precisa abrir os seus olhos, tomar conhecimento das necessidades das pessoas que estão ao seu redor. Escuta. Aleluia. E o amor de Deus será conhecido através de você. Você tem que estar disposto a dar a sua vida, se for preciso, pelo seu próximo. E às vezes a gente não quer dar quase nada. Às vezes a gente fecha os olhos. Às vezes a gente não quer nem saber da história para não ter que se envolver e fazer alguma coisa. Não acabou, não. 1 João 3, 16, 18. Se alguém tiver recursos materiais e vendo seu irmão em necessidade não se compadecer dele, como pode permanecer nele o amor de Deus? Filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas em ação
E em verdade. Olha aqui, eu já preguei antes de ler o versículo, mas é exatamente isso. Falar é fácil. Não amemos nem de palavra nem de boca, mas em ação. Você precisa agir. Não fechar os olhos. Aleluia. Isso é generosidade. Sabe do que o mundo precisa, amado, amada? Esse mundo perverso, pecaminoso, podre. O mundo precisa de pessoas que não se importem apenas com as suas vidas. Eu sei que eu tenho me importado muito com a minha vida. Muito. A gente vai aprendendo a palavra de Deus e a gente vai vendo quanto que a gente erra. Quanto que a gente é falho. A gente vai tanto para a igreja, recebe tanta palavra de força. Jesus vai fazer isso, vai fazer aquilo. Vai, eu não tenho dúvida que Jesus vai estar trabalhando, que Ele ama a gente mais. Eu quero isso, eu quero aquilo, eu vou conquistar, eu vou avançar. Eu. E os outros? Eu estou me cobrando com essa palavra. Não pense que eu estou pregando aqui para você porque eu sou um exemplo, não. Pelo contrário, o que eu mais prego é o que eu mais preciso fazer. Sabia? Sabia que eu falo muito aqui sobre ansiedade, que eu sou muito ansiosa. E às vezes eu dou cada lapada aqui, aí você pensa, ai, que exemplo, irmã Clarissa. Não, eu estou pregando para mim. Isso aqui que eu estou pregando para mim. Quando você vê o pastor Tess pregando, não olhe para ele, oh, nossa, o pastor é um exemplo nisso, ele está pregando para ele. Pastor Júnior, ele está pregando para ele. Irmã Adna, irmão Daniel, chega aqui, Suzana Silva, os pregadores, os irmãos que Deus dá honra de dar esse microfone, eles estão pregando para eles, porque primeiro Deus falou com eles. Deus falou comigo nessa palavra, eu preciso melhorar. Pernambuco está aqui, vivendo um momento de muita dor. As pessoas perderam pessoas queridas, pessoas ficaram sós, pais de família ficaram sós, perderam a família inteira, criancinhas, bebezinhos. Oh Deus, os bebezinhos morrendo por falta de UTI. O que é que eu tenho feito para mudar um pouquinho essa história? O que é que eu tenho feito? E por fim, amado, amada, eu quero ler aqui, tem muita coisa ainda, mas deixa eu ler só mais esse aqui. Provérbios 11, 24. Quem dá com generosidade vê as suas riquezas se multiplicarem. Outros preferem reter o que deveriam ofertar. E sabe o que acontece? Caem na pobreza. Ô, seu amarrado, seu pão duro. Você vai ficar cada dia mais pobre, viu? Ficar cada dia mais pobre. Quem mais dá, mais recebe. Deus abençoa. Deus diz, é meu filho. Eu não estou falando de religião. Não estou falando de religião, nem muito menos de placa de igreja, não. Estou falando do amor de Deus. Deus põe a mão assim e diz assim, é meu filho, tem um coração generoso. Ele está doando. E eu vou dar para ele também. Para que ele possa dar mais. A Bíblia diz que é melhor dar do que receber. Eu vou repetir aqui para você. É melhor dar do que receber. Um dia eu perguntei à minha filha, você prefere dar ou receber? Ela disse, é claro que é receber. Aí eu disse, filha, você tá sendo contrário ao que diz a palavra de Deus. Deixa eu explicar a você. E aí hoje, quando eu pergunto, ela diz, eu prefiro dar. E se você olhar direitinho, é melhor dar. Porque quem dá é quem tem. Uma vez meu pai, o pastor Francisco Tessio, ele perguntou na igreja, quem aqui queria dar um dízimo de 10 mil reais? Alguns irmãos levantaram as mãos assim, tímidos. E disse, irmão, se você tem um dízimo de 10 mil reais, é porque você ganha 100 mil reais. Então, automaticamente eu estou perguntando, quem aqui quer ganhar 10 mil reais, 100 mil reais? Você está entendendo que quem dá é quem tem? Porque se eu não tenho, como é que eu posso dar esse celular para você se eu não sei se esse celular não é meu? Eu posso não ter muito. Mas eu tenho para dar. O que eu tenho, eu posso dar. Então é melhor dar do que receber. Deixa essa palavra tocar o teu coração. Deixa o Senhor mover o teu coração e fazer cada dia mais parecido com o dele. E o meu também. E o meu também.
Eu sei que algumas vezes não conseguiremos fazer tudo que a gente gostaria de fazer. Algumas vezes seremos cobrados por pessoas que acham que deveria ser do jeito que elas querem, né? Ah, você deveria fazer isso por mim, você deveria me ajudar assim, porque você tem assim e assim é comigo e é desse jeito. O importante é você não esfriar o seu coração e ter a sua consciência tranquila diante de Deus que você está fazendo o que você pode fazer. Se você se sentir em falta, se o Espírito Santo lhe cobrar, faça mais um pouco. Se o Espírito Santo lhe cobrou com essa mensagem, faça mais um pouco. E revele o amor de Deus. Não feche os seus olhos para os necessitados. Que Deus te abençoe. Que Deus te ajude. Guarde essa palavra no teu coração. E sê tu uma bênção para a glória do nome de Jesus. E amém.